Não, só mostrar assim. E sobe o som em ritmo de carnaval. Muito obrigado aí pela sua preferência, pela sua audiência. Sejam todos bem-vindos. Este é o canal Clayton Fiusa TV, a live de toda sexta-feira. Galera, eu quero mostrar aqui um negócio pra vocês, né? E a minha produção tá com o dedo na câmera, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui um negocinho. Não tem carnaval, mas aqui na rua tem, ó. Olha só aí, ó. Tá acontecendo mela-mela, meu Deus do céu. E a Adriana, que é a minha produção, avisa pra ela que ela tá com o dedo na câmera. Ali. Olha só a situação do... Isso aqui é na minha rua, gente. Olha só. Isso é a situação na minha rua. Olha só. Boa noite, Juan Dálmata. Eu botei a câmera no mute por conta dos direitos autorais. Mas o carnaval tá sendo assim. Aqui na rua inventaram de fazer o melão. Olha a condição da Mariana, pelo amor de Deus. Gente, pra quem não sabe, aqui no Nordeste, ou mais no Ceará, tem uma brincadeira de carnaval chamado Mela Mela. Olha só a condição do menino, meu Deus do céu, gente. Olha aí, ó. Eu coloquei no mute porque tá rolando música lá fora e tá tendo os direitos autorais. Mas tá tendo carnaval particular. Cada família faz ali o seu evento, né? Não tá tendo, gente, a desfile de escola de samba, carnaval de bloco de rua, é coisa desse tipo. Mas olha só a bagunça aqui na minha rua, gente. Misericórdia. Eu vou dizer uma coisa, viu? É a minha rua, eu posso falar. Ô, povo feio, pelo amor de Deus, né? Mas tá aí, gente, ó. Aqui é a minha rua. E o Mela Mela trolando solto. O que é o Mela Mela, Clayton Fios? Explica pra gente. Mela Mela é uma brincadeira que consiste em jogar farinha de trigo nas pessoas, né? Pra pessoa ficar ali branca, assim como a rua daqui de casa tá. Eu tô vendo aqui. Olha só, gente. Aí a Mariana, olha só, encostou em mim. O resultado, eu entrei na brincadeira sem querer querendo, né? Pronto, tá isso aí. Eu vou botar agora minha tela pra vocês. Olha só, gente. Limoeiro do Norte, isso é ao vivo, viu? Eu tive que colocar no Google Meet pra vocês verem aí, ó. Mas é o quê? É uma brincadeira saudável, sem confusão, não tem bebida. Não tem nada. Olha só, gente, ao vivo, às 20h49... é a situação. Vou botar aqui na minha tela, vou dispensar. Adriana! Pronto! Continua, velho!